Hello students, good morning. Very good. Let's start our English lesson with me, teacher Jessica. Então, antes da gente começar, a teacher já pede que vocês abram o book de vocês na page 26. Página 26. Let's play the bingo. Hoje nós vamos brincar de bingo. Yes, aposto que vocês vão gostar. Então, antes de tudo, vamos fazer uma breve revisão sobre o conteúdo que nós estamos aprendendo. Nós estamos estudando os numbers, não é? E também os animals. Para isso, vamos lá então pronunciar os numbers que a teacher vai deixar agora aqui no vídeo. Let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Very good! Agora que você pronunciou os numbers, você já consegue contar então esses números? Nós também vamos pronunciar os animals que nós aprendemos. Let's go! Repeat after me. Dog. Cat. Bunny, que também pode ser chamado de rabbit, né? Bunny é quando o coelho é filhotinho. Então você pode chamar das duas formas. No problem. Bird. Snake. Fish. Turtle. Shark, frog. These are the animals. Esses são os animais que nós estudamos durante a nossa aula. Então, lá na página 26 do book de vocês, tem um poster mostrando aí alguns dogs que são very special. Yes, these dogs, né? Are very special. They aren't only pets. Eles não são apenas pets. Eles são também pessoas, não é? Gostam de ter esses animais aí, esses dogs, para ajudá-las. Então, eles são muito mais do que um pet. Aliás, todos os nossos pets são muito importantes para nós. Mas esses pets aqui, eles fazem muito bem para a sociedade, pois eles nos ajudam. O primeiro que tá aí é o Rescue Dogs. Esses três dogs aí, das três fotos de cima, eles ajudam, não é, a combater o crime ou também a achar pessoas que estão desaparecidas ou que sofreu algum tipo de acidente e deve ser resgatada. Então, eles são muito especiais. Outros dogs são Guide Dogs, que são os cachorrinhos que ajudam pessoas com deficiências visuais. Então, ele é um guia para essas pessoas, né? E o último é um horse therapy, que é um horse, é um cavalo. Não é um dog, mas não deixa de ser muito especial. Algumas pessoas, não é, gostam de fazer esse tipo de esporte como terapia, certo? Pode ajudar também porque a pessoa teve alguma lesão e precisa fazer algum tipo de terapia, né, para voltar ao normal. E esse exercício é muito importante. Agora sim, na question 10, décima questão, diz let's play, vamos brincar de bingo. Para isso, a teacher pede que vocês vão na página 117, essa aqui, ó, que a teacher vai mostrar. 117, onde tem esses numbers e esses animals. Você vai pedir ajuda de alguém, se você não conseguir cortar sozinho. Vai tirar eles, tá certo? E pay attention, presta atenção. É muito importante que você preste atenção para você entender como funciona aqui o game da teacher. Você vai pegar, vai recortar cada um deles, vai destacar, né? Não precisa recortar, porque eles são bem fáceis de tirar, tá certo? Eles já vêm destacados.
Você vai ver que aqui embaixo do seu book tem duas cartelas. Uma é a Maggie e o outro é o Kevin. Cada uma das duas cartelas tem 5 spaces, 5 espaços. Você vai escolher, tá certo? A primeira cartela da Maggie, você vai escolher 5 numbers, 5 números, qualquer número que você quiser, mas tem que ser 5, tá certo? E você vai colar na sua cartela. Na segunda cartela, que é do Kevin, você vai escolher 5 animals, 5 animais, e você vai colar também. Quando vocês me mandarem a atividade, certo? Vocês vão me mostrar as cartelas de vocês e a teacher vai fazer o sorteio aqui. Isso, eu vou sortear 5 numbers, 5 números, e 5 animals, 5 animais. E quem de vocês acertar, não é? Quem acertar o bingo corretamente, a teacher vai dar um prêmio, uma pequena lembrancinha, certo? Então capricha e escolhe direitinho. E quando você terminar, não esquece de mandar a sua atividade feita para a teacher, as suas cartelinhas para a teacher ver, tá certo? Então, meus amores, a atividade de vocês, essa é bem divertida, não é a de hoje? Lá na página onde tem o bingo, tá certo? Também tem 2 fantoches, de um dog e de um cat, certo? Vai servir para você brincar, se você quiser tirar também você pode. E brinque com eles, dramatizem, né? Falem os nomes dos animals e se divirtam. Então, a nossa aula vai ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Um beijo da teacher e até a próxima aula. Bye, bye!